comecei por abrir o motor da máquina de lavar roupa. De seguida, cortei as soldas que ligavam a tampa cilíndrica do motor ao corpo da bobinagem do motor. Depois, retirei o veio do rotor. De seguida, retirei o induzido, ou seja, o bloco que continha a bobinagem do motor que não seria mais utilizada. Esta operação foi um pouco mais difícil de fazer porque eu queria manter intacta a tampa cilíndrica do motor para depois aplicar aí as bobinas para o gerador. Agora tenho em mãos um dos motores de esgoto a que estou a retirar o conjunto de bobinas de que é composto. E já estou a fazer a marcação na tampa do motor das aberturas para aplicar as bobinas. Agora estou a fazer as aberturas com a rebarbadora para encaixar as bobinas. Thank you.
Isto é encaixar as bobinas. Nesta altura eram apenas duas, ou melhor, quatro, porque na realidade são duas bobinas em cada conjunto. Nesta altura, as bobinas ainda têm o ferro silícico intacto, mas mais tarde acabaria por acrescentar mais um conjunto de bobinas e também por cortar o ferro próximo do bobinado, como mostrarei mais à frente. Cheguei a testar o gerador com as duas bobinas sem modificação, tal como acabaram de ver, mas não gostei do resultado e parti para esta modificação que estão a ver agora e que foi cortar o ferro próximo do bobinado, fazendo o corte em redondo de modo a condizer melhor com o redondo do rotor onde apliquei os ímãs de neodímio. Esta modificação, e também o acrescento de mais um conjunto de bobinas, veio a mostrar-se muito relevante e deu o resultado que podem ver no vídeo com o título Gerador Eólico que funciona quase sem vento. No entanto, as bobinas podem ser aplicadas sem cortar o ferro. A aplicação é mais fácil de fazer e também funciona. Mas eu nunca escolho o caminho mais fácil.